Estamos de volta diretamente da Praça da Cultura, em Caraguatatuba, São Paulo, para o Max Fight 21. Vamos para a quarta luta da noite. A fábrica de campeões. Senhoras e senhores, vamos à chamada do atleta na categoria Galo, que é Guilherme. Vem aí, Guilherme Del Campo. Tá aí mais um representante da equipe CPR. Categoria peso galo. Fazia tempo que a gente não ouvia essa trilha sonora aí da entrada do Guilherme, hein? É do... Pra mim, o maior showman da história do boxe. Não é o maior pugilista da história, mas um dos melhores. Roy Jones Jr. É. Mas não soube a hora de parar, né, André? Pois é. Passou um pouco do, bastante, do tempo. Bastante. Mas enfim, o Alan... Perdão, o Alan não. O Guilherme Del Campo, ele... Tem apenas uma luta, né, na carreira. Uma vitória com armlock. Luta dura pra ele, mas tem chances. Pode ser... Creio que ele vai tentar a luta agarrada. A luta de chão, André. É, vimos um favorito cair no último combate, Marivan Jacaré. Tomou um golpe, o derradeiro. Canhotaça no queixo, vitória do Clésio Caveirinha. Aí o Guilherme Del Campo. No final ali de concentração, faz o reconhecimento da arena do Max Fight. Está pronto para a luta, Guilherme. E para enfrentá-lo, Thiago.
Vamos então, senhoras e senhores, a luta que acontece agora na categoria Galo, programada para até 3 rounds e 5 minutos por 1 de descanso, que tem no canto azul o primeiro atleta da Academia Inside Fight Fitness, da cidade de Campinas, em seu cartel. Uma luta, uma vitória, 1,70m de altura, 24 anos, pesou 61 quilos e 600 gramas, Guilherme Del Campo Russo! E no canto vermelho, seu adversário, da Academia CM System, da cidade de Itapema, em Santa Catarina, em seu cartel. Duas lutas, duas vitórias, 1,72 m de altura, 17 anos, pesou 61 quilos e 100 gramas, Thiago Albuquerque Thiaguinho. Árbitro central, Fernando Portela. E mais uma vez o Fernando Portela será o árbitro central da noite de hoje. Categoria peso galo, anúncio do primeiro assalto para você. Esse é o Max Fight 21 na tela do canal Combate. Preparado? Preparado? Combate! Tudo certo então, abriu o reloginho na sua tela, 5 minutos na contagem regressiva. Esse é o primeiro round. Thiago Albuquerque de preto, de verde e amarelo, Guilherme Del Campo, que já vem para as pernas, foi para o corpo, derrubou, já coloca para baixo, cai na guarda fechada do Thiago. Essa é a categoria peso galo, até 61 quilos. Está prendendo o braço ali o Thiago, perdeu agora a pegada, André. E agora tentando o braço, o armlock invertido. Ó. Olha, foi para o braço, está bem na posição o Thiago, se defende. O Guilherme Del Campo levantou na pressão ali o Guilherme, mas é perigosa essa defesa levantando, né? O braço tá todo dentro. É, pois é, ó. Mas por enquanto vai fazendo bem a defesa o Guilherme Del Campo. Focado na missão por ali o Thiago. Vai perder um pouco a pressão. Ainda tem o braço no seu domínio. Botou a perna por ali, vai livrando o braço. É perigosa essa defesa, né? Agora se ele vai girando... Agora tá defendido, forçou, tá tranquilo. Forçou a articulação, André. Ele laçou o braço direito pra tentar o armlock, não conseguiu. Foi no armlock invertido no esquerdo e depois voltou no direito com o armlock tradicional. É. Muita técnica aí pra pegar braço e fuga de quadril. Sim, mas mostrou que tem um chão forte também o Guilherme Del Campo. Sim, né? E agora a defesa, André, depende, né? Eu gosto de fazer a defesa levantando, contanto que você levante com o braço... levemente arqueado ou segurando com outro braço. Pra ter uma ideia, o Saulo Ribeiro defendia o armlock assim. Só que você não pode levantar assim com o braço já esticado, né? Pois é. Tem que estar ali bem dobrado, né? Firme. Que aí você vai balançando e o cara cai. Solta o braço, perdão. Tá bem na posição de 100 quilos aí o Guilherme Del Campo. Ombro duro ali no queixo do Thiago. O Thiago procura se defender, tenta reposição de guarda. Cambalhotou, girou, caiu fazendo guarda novamente o Thiago Albuquerque. Olha, pedaladas duras no rosto do Guilherme, hein? Guilherme absorveu, continua focado na luta de solo. Passou. Foi para norte-sul. Não cede a posição o Thiago Albuquerque. Fica ligado aí no pescoço, hein? O que acontece? O Guilherme está mostrando um jiu-jitsu mais elaborado em termos de progressão, de continuidade, de engatar uma posição na outra. Porém, André, o Thiago é mais arisco. Tem uns botes mais perigosos, os ataques é pedalado, entendeu? Então tá lá e cai. Tá jogando por baixo, Thiago Albuquerque, da equipe CM System. 18 anos de idade, duas lutas, duas vitórias. Vem na categoria peso galo contra Guilherme Del Campo. Uma luta, uma vitória, então confronto de invictos. Guilherme Del Campo da equipe CPR. Tá por cima com calção verde e amarelo. Menos de 2 minutos agora para terminar o primeiro round. Explodiu para sair dali, esperto, o Guilherme já caiu montado. Mostra um jogo de solo muito consistente o Guilherme Del Campo. Desistiu da montada, tentou passar a perna por cima para sair no triângulo. Agora ele vai ajeitando. Tá bem na posição o Guilherme Del Campo. O Thiago procura se defender. Pode cair no triângulo. Só ajustar ali, ó.
Vai bem para a posição o Guilherme. Envolve agora a perna direita. Tá salvo por aquele braço. O braço tá por dentro ainda do Thiago. O braço direito. Isso. Agora livrou. Saiu da posição. Conseguiu se defender o Thiago Albuquerque. Tem que ter cuidado com a nuca. Cai numa posição boa para golpear agora o Thiago. Ó. Tá aí, ó. Carimbando as orelhas do Guilherme Del Campo. Guilherme fechadinho se defendendo. Trabalha a mão por baixo ali, ó. Vai marcando pontos, agredindo o adversário. Saiu agora nas costas, vai tentar pegar no estrangulamento. Uma reviravolta nesse primeiro assalto. Procurando uma meia guarda profunda o Guilherme Del Campo. Bloqueia essa progressão dele por ali o Thiago Albuquerque. Joga umas boas cotoveladas, olha. Braço esquerdo, olha. Vai encontrando o rosto do Guilherme. Guilherme indo para a meia guarda profunda. É uma posição perigosa no MMA. É eficiente, mas é perigosa. Vai saindo por trás, ó. Vai recebendo umas carimbadas no rosto. Girou pro lado de cá o Thiago. Agora menos de 18, menos de 20 segundos. Cotoveladas no rosto. Vai entrando, as cotoveladas vão entrando. Menos de 10 segundos. Trabalhando forte por cima. Pode ficar por aí, hein? Vai agredindo bastante e já era. Vitória de Thiago Albuquerque no finalzinho do primeiro assalto. Uma boa reviravolta, colocou duras cotoveladas no rosto do Guilherme Del Campo e o árbitro Fernando Portela entendeu que não havia mais ação por parte do Guilherme, decretando a vitória no primeiro assalto por nocaute técnico. É, faltando segundos, poderia ter esperado o fim do round, mas também não dá para dizer que está errado, estava na margem de ação do árbitro. Interrupção então correta, a decisão é dele. E uma coisa interessante, André, que o Thiago Albuquerque fez uma coisa que pouca gente faz quando o atleta está por baixo encolhido apanhando. A grande maioria dos lutadores vai sempre tentando golpear a têmpora com o braço vindo por fora. Ele várias vezes ele golpeou por baixo das axilas do Guilherme visando o queixo. Isso aí tem gente que faz, mas é raro. E é uma abertura boa. E pega no, são golpes sem tanta potência, mas vão desgastando o adversário. É no queixo, André. É verdade. Entrando no queixo, é verdade. Tá aí o início do fim pro Guilherme Del Campo. Boa investida do Thiago Albuquerque. Fechou a conta, passou a régua. Mais uma vitória pro seu cartel. Tá aí os irmãos Albuquerque brilhando na noite do Max Fight 21. Primeiro seu irmão Alessandro e agora o Thiago Albuquerque. Vamos três lutas, três vitórias. Oficial do vencedor. Primeiro round, 4 minutos e 57 segundos. Nocaute técnico, o vencedor, Thiago Albuquerque. Thiago! Tá aí vitória por nocaute técnico do Thiaguinho, Thiago Albuquerque, recebendo esse prêmio das mãos